nós vamos ler cada nome. Vamos ler aqui a causa da Vânia pelo seu filho Mário, a Ruth. Ela agradece a Deus pela resposta de oração, aqui que ela foi curada. A Lúcia Moraes também, ela agradece a Deus pelo programa. O Francisco está com problema de saúde. Vamos orar pela Sandra, pelo problema de rins. Fátima, pela sua família. Rita, também pelos membros aqui de um grupo chamado Casa de Davi. Vamos orar pelos filhos da Maria, que é o Diego e o Tiago. Orar pela causa da Maria das Graças, pela causa da Dalci, seus filhos, sobrinho, pela Rita Rodrigues, pela sua família, pela cura, libertação. Maria Madalena, pela Dorcelina também, pela sua saúde. Vamos orar pela Maria, pelo seu casamento. Ela se casou recentemente e ela precisa de fortalecimento. Rosana pede também oração por uma cura. Vamos orar pelas finanças da Maria, perdão, da Tânia Regina, do Rio de Janeiro. Rafaela, pela sua causa de saúde. Socorro Araújo, salvação, libertação. Valdiza, libertação. Aqui também a Lindaura, também por restauração. Rita Áurea, ela, aniversário do Ednelson, parabéns. Joaci pede pela sua família, libertação. Marilda, pela sua causa, também pelo Francisco de Assis. Vamos orar pela Rosilene, para uma porta de emprego. Pela vida do Antônio, salvação, cura, libertação. Pela saúde da Sônia Pereira. Vamos orar pelo Leonardo, pela sua família. Leonardo Ramalho, Linalva, também pela venda de um maquinário. Vamos orar pela Ângela, por toda a sua família e pela sua irmã Ayla. Vamos orar por todas estas causas: saúde, libertação, porta de emprego. Vamos orar que o Senhor venha estender mãos de cura e de poder sobre cada um aqui. Pai, em nome de Jesus, nós te apresentamos cada impossibilidade. Senhor, olha para a causa do Joaci, Senhor. Para a causa, Senhor, da Marilda, Pai. Para a causa da Rita Áurea, da Lindaura, Senhor. Da a causa da Socorro Araújo, da Rafaela Rocha, da Tânia Regina, da Maria das Graças, da Ruth, Senhor, da Vânia, do Leonardo, da Sônia, Senhor, da Maria aqui do Parque 10, da Maria do Ouro Verde aqui de Manaus, da Rosilene Ribeiro, da Rosana, do Amazonino Mendes, Senhor. Olha, Senhor, a causa da Rita Rodrigues, da Maria Madalena, da Sandra do Rio de Janeiro, do Francisco Assis, da Lúcia Moraes de Belém, da Ângela Santos. Senhor, Tu conheces cada necessidade, cada dor, cada impossibilidade. Nós colocamos, Senhor, a causa de cada um, da Fátima e de todos que estão junto a mim aqui orando, Pai. Nós pedimos, Pai, em nome de Jesus, por cura, Senhor, por aqueles que estão enfermos, Jesus. Toca agora com cura. Liberta os cativos, Pai. Senhor, levanta os que estão cansados, os que estão com a boca fechada, aqueles que estão ali temerosos, aqueles que estão assustados com a circunstância, que eles venham clamar, abrir a boca e fazer o que a Tua palavra está dizendo. Clama a mim, e porque Tu, Senhor, responderá com cura, com libertação, com bênção, com renovo, com tantas bênçãos. Pai, obrigado pela Tua palavra hoje. Obrigado por tudo, Senhor. Nós Te louvamos, Pai. Nós Te agradecemos, Pai, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz. Mas clame. Abra tua boca. Deus não está surdo. Deus lhe ouve. Deus está pronto para intervir e responder em nome de Jesus. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser.